Vou fazer um vídeo pra vocês diferente hoje, bebês, mais uma dicasinha top. Eu tô com esse New, quando o cliente fala pra mim que já trocou amortecedor, já fez de tudo e um barulho continua, então ele me procurou. Acontecendo, às vezes você troca amortecedor, troca a bandeja, mas você não vai num ponto muito importante, ó. Que é isso aqui que eu vou mostrar pra vocês a seguir. Quando eu cheguei lá no carro, eu notei que as bieletas deles estavam estouradas, certo? Então, duas bieletas novas, só que ó, olha que bacana. Tem que dar uma atenção na bucha da barra. A bucha da barra dele é de 21. Ó, 20.1 tá dentro do permitido. E a que já está nele, 23. Então o barulho aqui nada mais é que o que? Ficou muito bilongo, rapaziada, na bucha da barra. Então vai fazer barulho. Você pode trocar a bieleta que você quiser, que a frente do carro vai ficar barulho. Você troca a bieleta, mas não trocou as buchas da barra, então vai ficar batendo a barra ali, estabilizador. Então pega a visão. Olha que dica top aí para resolver o seu problema de barulho no